tentei escapar, mas não deu. Não, não deu muito. Vai nas pernas. Eu vi o louco bem pertinho. Eu tava quase até passando. Daí não dava mais pra frear, não dava mais pra passar. Eu só baixei a cabeça. Eu vi que tinha um louco bem perto, pra trás. Nossa! Vai.
Aqui tá ficando ruim, cara. Ô, o que que tu fez aqui? Eu? É. Limpei pra ti o trilho. Não, botou uma pedra aí, ó. Você já tava. Eu disse. Quase subi tudo por fora. Thank you.
Aqui tá liso, rapaz. Que houve? Aqui. Tu não usa dentro da trilha o óculos? Hã? Por que que não usa na trilha? Por quê? O óculos? Errou! Vai conseguir sair? Essa aqui nós tínhamos que limpar também, né? Meu Deus. Para não estar descendo a lavoura. Valeu?